esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve aqui embaixo no canal. Esse é um tema diferente de vídeo. Como é antes de eu gravar, antes de eu começar a pegar aqui, ligar a câmera e começar a gravar? Eu tomo banho, arrumo o cenário, arrumo várias coisas. Assim, é bem legal, é bem divertido, bem diferente e tal. Então, esse foi o vídeo. Se inscreve aqui embaixo no canal. Hoje a gente vai ter 5 vídeos. Ou pelo menos vamos tentar ter 5 vídeos hoje. Porque, ou pelo menos 3, não sei. É porque aqui, ó, nessa folhinha, já tá todos os vídeos, ó. O roteiro do vídeo, ó, todinho aqui. Vários vídeos, tem 5 vídeos e esse foi um deles. Já acompanha os outros vídeos. É isso, um beijo e falou!